vamos ver se consigo fazer um vídeo desse machadinho aí. Machadinho na quina do capô, certo? Com o design do carro. Aqui, ó, sendo feito com essa ferramenta aqui, ó, nesse buraquinho, onde que dificulta um pouco o acesso, mas dá pra fazer beleza. Vou posicionar a câmera aqui de novo. Agora tem que tirar esse risco aqui, ó, que tem. Acertar o vinco. Tá o vinco aqui, ó. Tem aqui. E aqui tá o fundo, ó. Tem o fundo aqui, ó. Aquela parte da frente lá, ó. Já foi. Agora faltando só esse fundo aqui agora. Vamos lá, vamos puxar esse fundo pra cima. Trazer ele na manha. Lembrando que a ferramenta com fita. Porque essa lata aqui, ó, é um espinho. Essa lata, ela é fina. Muito fina. Então, qualquer vacilo vai dar um positivo. Do vinco agora, ó, e puxa o vinco. E aí você vê de lá, tendo um vinco, parou de baixo para cima, parei, e agora vou em cima do vinco e dou aquela corrigida nele. Vamos ver como ficou. Agora dá acabamento ali. E agora ver se tira aqui, ó, esse risco aqui, ó, que deu no capô, na batida. Vamos ver se nós, que nós faz com ele. Ó, aqui, pela intensidade da batida, deu esse risco de fora a fora aqui na beirada do capô. O capô desceu, né? E deu uma dobrada. Repare que aqui o capô não dobrou, ó. Entendeu? Ele tá lisinho, lisinho, ó.
E aqui, ó, eu fui dobrando. E foi dando um risco, de fora a fora. O risco, na verdade, ó. Ó, ainda tá até aqui, ó. Entendeu? Então, vamos ver se a câmera vai pegar certinho. Aqui você tem que vir em cima dele, na manha, bem devagar. Repara que ele vai sumindo, certo? Ele vai desaparecendo. Eu vou marcar aqui, ó, pra ver aonde que eu comecei, certo? E fazer um pedaço pra câmera pegar, porque senão vai dar um filme muito grande. Ó, aí nós vai ver a diferença depois. Beleza? Vamos lá. Aqui, ó, eu venho em cima dele, certo? Sininha, bater na manha devagar, ele vai desaparecendo, eu volto para trás, duas corrigidas e continuo. Que ele vai saindo, ele vai, tipo assim, ele vai ficando mais fraco. Aqui, ó, é o segredo, é você não bater ele de uma vez, não tem perigo de você marcar ele. Você vem retirando ele devagar. Não tenta tirar ele na força, não. Ó, repara que ele vai saindo. Tô tentando não encostar na câmera aqui, para dar pra ver certinho. Aqui eu tô com um pino de acrílico, porque ele é mais forte e não marca o verniz. Se eu vim com um pino de metal, eu consigo fazer mais rápido, porém, não vai marcar o verniz, entendeu? Posso fazer com um pino de nylon também? Pode fazer com um pino de nylon também, não tem problema. A diferença é que você tem que reparar se a ponta, o que que a ponta vai provocar na lata, entendeu? A ponta do de nylon, ela é mais pontuda, entendeu? Ela tem mais pontinha. E enquanto a de acrílico, ela é mais reta. Olha lá. Então tem essa diferença, entendeu? Pelo que você quer fazer. Beleza. Tranquilo. Aí, eu tenho que só prestar atenção para mim não deixar o pino dar uma fugida. Que se eu der uma fugida, ele vai dar uma marcação aqui, ó. Só que ele não comeu o verniz. Isso aqui sai, entendeu? Só que isso se dá, que eu tô olhando aqui na câmera, fazendo. Então se eu cochilar e fazer assim, aí dá uma marcaçãozinha. Depois eu venho cá e pulo, acabou, entendeu? Mas o certo é você deixar ele sempre assim, ó, reto, nivelado, entendeu? Porque você bate em cima e vê o que tá acontecendo, entendeu? Então aí, a câmera tá travada. Dá pra tirar mais alguma coisa, dá sim, mas aqui já tá dando pra ver pra ter uma noção do que é, do que era e do que é, ó.
câmera tá no mesmo ponto, certo? E aqui, ó, continuei, ó. Ó, não tinha. Ó, fica mais longe. Tá vendo? Então dá pra tirar assim, beleza. Ok? Então é isso aí.